Hoje estamos listando os jogos incríveis baseados em filmes que arrasaram na era PS3. É a mistura perfeita entre histórias fodas e personagens fora de série. Então, prepara a corrida pelas maiores emoções, dá uma soltada na adrenalina e vamos conferir esse ranking. Ah, sim, Wolverine Origins. Esse jogo foi lançado em 2009 e é baseado na história do Wolverine do universo cinematográfico. No jogo, você assume o papel do personagem e precisa lutar contra inimigos e exploração ambientes perigosos em busca de uma maneira de reverter a mutação que lhe foi imposta pelo governo. O jogo conta com gráficos impressionantes, ótimo combate corpo a corpo e uma narração emocionante, e foi bem recebido pelos críticos e fãs do Wolverine. O jogo explora os detalhes da origem de Wolverine, incluindo suas relações com os personagens como William Stryker, Gambit e Sabretooth. A jogabilidade é o que faz X-Men Origins. Wolverine é um jogo divertido e desafiador. O Wolverine tem um arsenal de habilidades de combate únicas, incluindo rasteiras, golpes de clássico de garras e combos. Além disso, a tela tática permite que você planeje seu próximo ataque, e suas capacidades de regeneração fazem com que você seja resistente a danos. James Cameron's Avatar. The Game é um título de ação-aventura baseado no filme Avatar, 2009, de James Cameron. O jogo se passa na linda, mas perigosa Pandora, onde você joga como um avatar e luta para proteger a nação indígena dos Na'vi de uma força militar industrial. O jogo tem um sistema de combate em terceira pessoa, em que você pode usar arcos e flechas, lâminas e habilidades de movimento ágil para eliminar inimigos. Os gráficos de Avatar. The Game são incríveis, com iluminação difusa e flora exótica. A jogabilidade é bem divertida, pois você pode escolher entre uma variedade de ações, como combater de perto, disparar das sombras e escalar as árvores com seus braços de Avatar. A história é bem elaborada, e você se envolve em um conflito épico entre os Na'vi, que tentam proteger Pandora, e os forasteiros, que buscam explorar as riquezas naturais do planeta. Ghostbusters. The Video Game é um jogo de ação-aventura que se passa no universo de Ghostbusters. O jogo é narrado pelo próprio Dan Aykroyd e tem vozes originais de toda a equipe de Ghostbusters. Você joga como um novo recruta que tem que ajudar a equipe a caçar fantasmas em Nova York. É um jogo repleto de comédia, suspense e efeitos especiais incríveis. Ghostbusters. The Video Game é considerado um semi-sequência do filme Ghostbusters. O roteiro foi escrito pelos criadores originais do filme e a história é localizada após os eventos de Ghostbusters. Os jogadores têm a oportunidade de se envolver com todos os personagens e objetos característicos da franquia Ghostbusters, incluindo Ecto 1, o Destroçador e a própria Mansão Vigor. Tudo isso com o humor característico dos filmes, inclusive uma pitada de sarcasmo, sabe? Ah!
O jogo de Iron Man 2 é outra grande experiência baseada em filmes. O jogador controla o irônico Tony Stark e precisa ajudar ele a salvar o mundo, juntamente com a equipe dos Vingadores, do maligno Whiplash. O jogo conta com gráficos incríveis e um sistema de combate divertidíssimo, e permite que o jogador voe, atire e lute como o verdadeiro Iron Man. Se estiver se sentindo bem ganancioso por ação de super-herói, esse é um jogo que você não pode perder. O jogo mantém a essência da história do filme e do universo dos quadrinhos, mas expande a narrativa em alguns pontos, incluindo novos inimigos, personagens e localizações. No final das contas, o jogo oferece uma experiência diferente daquelas oferecidas pelo filme, mas que ainda preserva a essência e a emoção do universo. From here, the fight will be your own. Ah, Transformers: Dark of the Moon. Esse jogo é uma aventura épica que se passa antes dos eventos do filme do mesmo nome. Você controla diversos Transformers, como Optimus Prime e Bumblebee. O jogo se passa no mesmo universo do filme, e algumas das batalhas são baseadas em cenas do filme, incluindo a batalha épica entre os Transformers e os Decepticons na cidade de Chicago. O jogo também conta com os atores originais como Shia LaBeouf e Josh Duhamel, que forneceram suas vozes para os personagens do jogo. O resultado é uma experiência de jogo que se sente realmente conectada ao filme e aos personagens, tornando a aventura ainda mais imersiva. Ah, 007. Legends é um clássico. É um jogo de tiro em primeira pessoa que é uma homenagem ao herói secreto mais famoso do mundo, James Bond. Você escolhe o agente 007 e conclui missões pelo mundo, enfrentando inimigos ao lado de outros personagens de James Bond, como Key e Moneypenny. Cada missão se baseia em um filme diferente, incluindo Goldfinger, On Her Majesty's Secret Service e Skyfall. É uma experiência de ação extremamente divertida, com armas, gadgets e cenas de perigo. Cada nível do jogo 007 Legends é inspirado em um filme clássico da série. Cada nível tem seu próprio enredo e ambientação únicos. Por exemplo, em Goldfinger, você precisa derrotar o malvado Auric Goldfinger e impedir que ele desvie o ouro do Reino Unido. Já em On Her Majesty's Secret Service, você luta contra o vilão Ernst Stavro Blofeld. E em Skyfall, você é levado para a sede do MI6, onde precisa enfrentar um hacker poderoso. Os gráficos e os efeitos sonoros são bem legais, e o combate é muito fluido. Okay, I'm jealous. Sorry, you were saying about me? I thought we had a fight going on here! Ah, o Scott Pilgrim vs. The World, The Game. Esse jogo é um clássico baseado no filme, que segue Scott Pilgrim na sua tentativa de derrotar os sete namorados maléficos da garota dos sonhos dele. O jogo é um título de plataforma beat'em up com gráficos pixelados retro e uma trilha sonora icônica.
Além disso, é possível jogar o game em co-op. Então pode ser divertido jogar com seus amigos. O jogo foi lançado no mesmo dia do filme, então a experiência é ainda mais imersiva. O filme e o game têm muitas semelhanças. Em ambos, você vê Scott batendo em inimigos com socos e chutes e usando os poderes especiais que ele adquire nos vários níveis do jogo. Além disso, o game tem o mesmo humor ácido e sátira que você encontra no filme, e é divertido reconhecer personagens do filme e das tirinhas na jogabilidade. Did you fix Buzz? Bitácora espacial. Sort of. Ah, Toy Story 3. Essa franquia tem um lugar especial no coração de muita gente. O jogo Toy Story 3, no PS3, é uma adaptação da trama do filme, onde você controla Woody, Buzz, Jesse e os outros brinquedos na aventura deles para salvar seus amigos do Dastardly Lotso. O jogo é um puzzle platformer, que significa que você tem que resolver puzzles e navegar através de vários níveis para avançar na história. É um jogo muito divertido, mas é um pouco desafiador, principalmente para as crianças mais jovens. Only I can live. Não poderia falar sobre games baseados em filmes sem mencionar Harry Potter, e é baseado no último livro da saga Harry Potter. No jogo, você controla Harry, Ron e Hermione em sua busca pelos talismãs da morte, enquanto luta contra os seguidores de Voldemort e outros inimigos perigosos. O jogo tem gráficos incríveis, e você pode explorar lugares icônicos do mundo de Harry Potter, como o Castelo Hogwarts e o Ministério da Magia. É uma experiência realmente imersiva para os fãs da saga. O jogo segue a mesma trama do filme As Relíquias da Morte, mas com algumas variações para melhorar a experiência de jogo. A trama segue os três amigos, Harry, Ron e Hermione, na busca pelas Relíquias da Morte, em um esforço para derrotar Voldemort de vez. Quarteto Fantástico e Silver Surfer são personagens da Marvel Comics. A história acompanha o Quarteto Fantástico na tentativa de deter o Silver Surfer, que está destruindo planetas ao longo do caminho até a Terra. Os Quarteto Fantásticos lutam contra o Surfer e eventuais aliados dele, como o vilão Galactus. O filme é cheio de ação e é um divertido passeio pelo universo Marvel. Esse jogo foi lançado para o PS3 em 2007, e é basicamente um jogo de ação e aventura em terceira pessoa. Você controla cada um dos quatro fantásticos, cada um com seus próprios poderes e habilidades. O objetivo é derrotar o Silver Surfer, um herói intergaláctico que vem à Terra com a missão de preparar o caminho para o malvado Galactus, que tem o objetivo de destruir a Terra. Ah, Pirates of the Caribbean. At World's End, jogo sensacional. Foi lançado em 2007 e se baseia no terceiro filme da franquia. Você joga com o Jack Sparrow e também com Barbossa e Davy Jones em algumas missões, lutando por sobrevivência e por controle do oceano. O jogo mistura combate, plataformas e puzzles, além de também incorporar elementos de navegação de barco para simular a vida de um pirata.
Além disso, tem os diálogos e a atuação brilhante do cast, que realmente faz você sentir parte do mundo de Pirates of the Caribbean. Os jogadores assistem o desenrolar da história em primeira mão, incluindo a batalha final entre os piratas e o Lord Cutler Beckett. Você ainda tem a chance de vivenciar várias cenas icônicas, como o Jack sendo julgado pelos decrépitos decadentes de Davy Jones, o desespero pela chave das águas infinitas e a luta final em Calypso. The Godfather 2 foi lançado em 2009 e foi a continuação do jogo de 2006. Esse jogo se passa em Nova York nos anos 1950, com a família Corleone lutando para se manter no poder e derrotar os rivais. Você se torna o novo chefe da família e tem que contratar novos soldados, expandir o negócio e se unir a outras famílias para vencer os inimigos. O jogo tem mecânicas únicas como a negociação de favores e a possibilidade de selecionar quem matar e como. No filme The Godfather II, a história segue o irmão mais novo do chefe Don Corleone, Michael, enquanto ele luta para proteger sua família e seu negócio contra outras famílias rivais. Ambos o filme e o jogo se desenvolvem paralelamente, mas o jogo oferece algumas missões extras, personagens e pistas que não aparecem no filme. R.I.P.D. The Game. Essa é uma das adaptações do filme R.I.P.D. Rest in Peace Department. Um filme de ação com um misto de cômico com jeito de polícia, com Jeff Bridges e Ryan Reynolds. O jogo segue a mesma premissa do filme, onde os jogadores controlam agentes dos Deceased Police que lutam contra os mortos-vivos, ou dozers, que escaparam do além. É um jogo de tiro com puzzles e uma pegada meio Supernatural meets Law and Order. Um pouco bizarro, mas bem divertido. Who are you? I'm Kick-Ass. Ah, Kick-Ass, The Game. Esse é um jogo que foi baseado no filme Kick-Ass, que conta a história de um adolescente que decide virar um super-herói, mesmo não tendo poderes. No jogo, você controla Dave Lisevski, o protagonista do filme, e tem que salvar a cidade e lutar contra vilões com armas, armadilhas e habilidades especiais. O estilo do jogo é meio retro, com gráficos 2D e uma pegada brawler. É um jogo super divertido, mas também muito violento e não recomendado para menores de idade. O jogo foi lançado em 2010, junto com o filme, e ele segue bem de perto a história do filme. Você pode até reconhecer vários dos vilões, como o Frank D'Amico e outros personagens, como a Mindy McCready, a.k.a. Hit Girl. O jogo realmente pega bem a essência do filme, com um pouco de humor negro e muita ação. É um jogo que ou você ama ou odeia, mas ele tem certeza de te deixar agitado por causa dos momentos tensos e frenéticos. Clash of the Titans é um jogo de ação e aventura baseado no filme de mesmo nome, que saiu em 2010. No jogo, você assume o papel do herói Perseu e enfrenta diversos monstros e entidades mitológicas, como Hades e outros deuses gregos, numa aventura sinistra. Enquanto a história segue o mesmo caminho geral do filme, Perseu contra Hades e outros monstros gregos, a jogabilidade do jogo é mais focada na ação. Perseu tem diversas habilidades de combate, incluindo ataques corpo a corpo e a capacidade de usar armas mágicas. O objetivo do jogo é derrotar os inimigos e completar missões, usando a habilidade de Perseu e as armas disponíveis. Pessoal, espero que tenham gostado dessa revisão dos melhores jogos baseados em filmes para o PS3. Se inscreva no canal e deixe um like no vídeo. E não se esqueça de comentar. Já jogou ou visto algum destes jogos ou filmes? Adoraria ler suas experiências. E é isso, até a próxima. Fique bem e vejo vocês logo.